Olá pessoal, Samuel Som aqui, gravando mais um evento para vocês, né? Hoje eu tô com um eventozinho aqui de igreja, né? Aí vou tá mostrando aqui a vocês as ligações, né? Aqui eu tô com os microfones aqui do coral, né? Ligado aqui em cima, né? O microfone aqui do coral. De retorno, aqui eu tô com esta caixa aqui de retorno aqui para cima, né? Tô com ela. E também, pessoal, vou estar mostrando a vocês aqui a mesa que eu tô usando aqui hoje, né? Tô usando essa mesa, viu? Mesa muito boa, viu? E a gente, eu comecei a montar aqui hoje cedo. Eu vou estar lá, eu volto já. Aqui eu vou mostrar a vocês a frente, viu? A frente lá, o tipo de caixa que eu estou usando, e vou estar mostrando a vocês também as ligações, viu? Que eu vou fazer aqui, né? Várias cadeiras lá, né? Bem organizadozinho, né? Então volto já. Pronto, pessoal, voltei aqui, né? Voltei aqui com o vídeo. Então eu vou estar mostrando aqui a vocês aqui as ligações aqui que eu estou usando, né? Eu estou usando esse amplificador 2000. Eu estou usando 2 graves de 2.200 nesse canal. Estou usando 2 médio Eros 1200 nesse canal. Estou usando, vou estar mostrando a vocês lá na frente aqui. Vou estar mostrando a vocês aqui. Peguei aqui ao meu câmera. Vou estar mostrando aqui a vocês, pessoal, passo a passo dessa mesa. Essa mesa, ela é uma mesa pequena, mas uma mesa com um grande recurso. Essa mesa, ela faz 16 canais. Aí vocês me perguntam, mas como que ela faz 16 canais? Se ela só tem 11 deslizantes e tal. Então, pessoal, ela faz aqui. Aqui é os auxiliares desses outros canais. Uma mesa muito boa. Aqui, pessoal, aqui eu estou usando aqui esse amplificador, um lado para o grave, outro lado para os médios. Aqui eu estou usando os TI, 2 TI. Nesse canal eu estou usando uma caixa lá de retorno, né? E aqui, na frente aqui, eu estou usando um Selene 2200 de grave, um TI da Eros 2200 e o alto-falante lá 2200 da Eros. Do mesmo jeito, boa noite, do mesmo jeito aqui nessa caixa. Então, a gente então, pessoal, aqui foi mais um videozinho aqui para o canal. Você que não é inscrito no canal Samuel Eventos, se inscreva, dê o joinha, compartilhe com os amigos, que a gente vai estar mostrando vários outros conteúdos aí para vocês.